E aí, galerinha do bem? Beleza? Olha eu aqui mais uma vez trazendo um vídeo pra vocês. E dessa vez eu vou aqui direto, não da Riot Games, mas direto do servidor que a Riot liberou pra gente jogar o set novo. Sim, set novo está na área. Que beleza, que bonito. E temos aqui um blitão que não dá greve. Já tá errado. Só falando aqui. Já está errado, mas tudo bem. Dropamos uma vida que é uma merda. Não, mentira, é bom. É bom começar com a vida, na verdade, né? Mas tudo bem. O Blitz, ele é Brutamontes, né? Na real, ele é lutador, né? Brawler tá de volta. E admin, você pode fazer a sua comp rodar aí. Olha o que a gente tem aqui. Dois civis, dois galho, duas Lulus, que ela é Gadget Brabus. Tem um Gangplank também. Vamos pegar um par de galho. Galho que é civilian, né? Civilian, ele... Se tem um civil vivo, todos os aliados vão lutar pra protegê-los. Eles ganham mana por segundo, né? A gente tem Galho, Sivir e Janna, né? Janna que é uma peça bem forte. Eita, poxa. Chama. Pera aí, a Vayne é duelista. Oxi, Vayne e Fiora. Oxforce dá velocidade de ataque, não é? Caraca, um segundo e meio. Tá, tem um Talon que entra ali também. Ok. Então a Vayne, que é legal. Ela, por ser duelista, ganha velocidade de ataque, então é interessante jogar com ela. E ela é Anima Squad. Anima Squad faz o quê? Quando o Anima mata algum campeão, ele anima e fica animado. Tá ali. Admin, coração. Quanto como se tivesse um admin a mais. Bom pra botar o Blitz, mas eu não sei se eu quero admin, não. Hacker Gadget. Tá, é prata, né, velho? Vamos botar Cyber e tá bom. Mas botando isso aqui. A gente tá sem front, cara. Anima Squad, tem o Celos. Acho que era melhor ter botado 3 duelistas. Eu tenho um Blue, né, velho? Quem que joga de Blue aqui? Azul. Vou botar um item. Talvez uma Roja aqui. Vamos uma peça, tá? Beleza! Star Guardian e Spell Breblins. Tá, isso aqui já muda um pouco o nosso jogo. Primeiro que a gente tem um Guardião Estelar. Segundo que, né? Primeiro. Isso aqui eu queria deixar. Fala que tem muita mana. Eu botei os dois duelistas na frente ali. Beleza, o cara tem que pular. Eu acho que vale mais. A Jinx é Pranks. Tem a Kayle que é duelista, né? Acho que podia ter começado com 4 duelistas. Só que, tipo, com Blue, eu acho que eu vou mais pra Star Guardia mesmo. Aqui, já melhorou. Defender. E tem outro Defender. Não tinha? Tinha, não tem mais. Cara, eu acho que eu posso botar 2 civis aqui. Não, se eu conseguir esse boneco 2. Isso aqui 2 também ajuda. Enfim, vamos seguindo. Então vai jogar duelista, então vou botar item aqui pra poder ganhar tempo também pra eles jogarem. Acho que eu não preciso também ficar sem itemizar. Caraca, isso foi a Hell? Pera aí, pô. Ah, não, foi o Surion. Eita, poxa, Surion tá com a Lipau ali. Olha o Drave! Pega o Drave, Zemes! Agora vai voltar o Pega o Drave. Meu Deus do céu. Tá, tem uma BF ali. Putz. Vou fazer um Bloom. Vou fazer um Birimbal de Asa lá e tá bom. Mas eu acho que era BF mesmo. Shojin. Joga lá pra Syndra. Mas ainda bem que eu não fui. Mascote são dois. Isso. Calma, vamos mexendo aqui. Uma hora a gente se encontra. Sure shot. Tá. Better. Cresce tudo. Vamos limpar a nossa mind.
Comp AD vai ser esses. Ah, é isso aqui. Safe, ó. Aqui é uma. Não sei se é Shojin que a gente quer, né? Não, aqui é Mão da Justiça, Guinso. Aqui a gente faz um birimbal de asa. Eu acho que te pega essa gota foi troll. Três gotas aqui é só choro, né? Eu tô com bastante ouro aqui. A gente perde esse round, eu acho. Boa frente. Ai, o mascotinho dançando, velho. Que bacana. Mascote. Ele ganha 1% de vida. Não, mas a gente vai jogar disso não. A gente tem 3 gotas aqui, velho. Mas sei lá. Eu gostei dessa cena, velho. Melhor. Ai, é estranho. Pior que não dá nem vontade de jogar mais um set dos dragões, velho. Eu tenho muita peça pra botar pra jogar. Aqui tem cavo um dragão, não precisa nem pensar muito. Eu vou de desintegrador. Sabe por quê? A gente sabe que vai dar merda lá na frente. Até mascote. 4 mascote. Aqui. Isso aqui faz o quê? O lobby tá bem lento, cara. Bem lento mesmo. Não dá pra gente segurar. Underground lá, misericórdia. Eu gostei da skill desse vídeo, né? Deathblade ali. Faz ela brincar bem. Ok, fechamos 3 bonecos. 2. 2 na verdade, né? Esse aqui a gente já tinha. A gente ainda vai upar. Isso aqui vai ser ótimo pra esse jogo, velho. Não pra esse jogo, mas pra esse set. Tem, tem o Mac, tem o Road boneco, muita vida. Então esse aprimoramento aqui vai ser ouro, velho. Isso é uma mata gigantes também. Esse vizinho é top, já é meu boneco favorito. Isso aqui é bom, que dá pra eu colocar uma capa de fogo ou fazer um... Agora o jogo já tá se direcionando pra um caminho melhor. Opa, a gente tem mais um mascote aqui. Dá pra jogar com 6 mascotes. A gente não quer jogar com 6 mascotes. Nossa front agora a gente vai virar para Brutamontes. Eu acho que é o caminho. Talvez eu bote ela mais pra trás, mas tudo bem. A gente quer um Brutamante. Beleza, a ult dela volta. Volta rilando. Maneiro, pô. Não li, só vi. Só botei o boneco pra jogar.
Tá. Aqui a gente já vai transicionando. Isso. Isso aqui. Eu acho que é uma front legal. Acho que não quer jogar de threat. Sejuani. A gente pode jogar com a Roja ou fazer um desse aqui. Na real, a gente pode fazer os dois. Calma, vamos pensar. A gente vai pro 8, eu acho. A gente tem grana pra ir pro 8. Tá, nossa front vai ser Defender. Pra jogar com dois só. Dois Defender, dois Brawler. E quatro... Dois Carry de dano. Dois Defender, dois Brawler, dois Carry de dano e dois... Eita, poxa. Qual que é da Janna? Eu não sei. Que bad. Mas é um Tier 5, né? A Janna é legal. Vou rodar. A Felius. Caraca, a Felius Tier 5. Quando você... Félix, pô, eu tinha esse. Ó, Félix. Ah, ele é sure shot. Que beleza. Tá, ele que entra aqui. Na torre de grupo de damage, stealing all enemies. Dali. Tá, quem que é o outro sure shot? É a Samira, tá? A Félio Samira. Achamos nossa backline. A front, Sejuani e Riven. É... Esse cara aqui. Mais um. A gente tem vida. A gente vai pro 8 no 4-5. E lá a gente roleta um pouco. Nossa, ela é Brawler Defender. Mentira, velho. Tá, a minha frontline é isso aqui. Sejuani stunando todo mundo. 7 fazendo uma front que dá dano. E a Riven também ganhando tempo ali. Por causa do shield também, né? Cara, eu gostei da Sivy rilando, velho. Mas o Aphelios passando a chibatada em todo mundo, maluco. Acabou. Um dos dois dava. O Echo é Trickster, Star Guardian, então dá pra botar junto com a Syndra. A Syndra entra com certeza, né? Aí, ó. Dali, papai. Vamos roletar um pouco agora. Isso aqui, depois talvez. Dale, papai. É isso. Aham. Star Guardian tava faltando. Aqui, ó. Eu boto mais um Star Guardian pra lá. Isso aqui não sai. A gente ainda quer Sejuani, né? Vamos roletar esse Sejuani. Roletando esse Sejuani. Tá, pera. Eu acho que é esse aqui nossa comp, velho. Um, dois. Dois tier 5, dois tier 4. Cara pra cacete essa composição. Colocar um Echo na front ali, o Atalista. Pode sair, na verdade, dos três Star Guardian. É que, tipo, isso aqui é muito forte, velho. Aí, o boneco vem jogar, pô. Isso é muito roubadinho. Dali. Talvez é 9 aqui, guys. Eu acho que é 9.
Nível 9 a gente roleta. Bota um lendário ali pra brincar. Eu acho que eu vou de Guinness e Deathblade aqui. Eu split meus carries. Depois eu coloco outro item pra lá. Eu acho que é mais jogo. Até a gente fechar essa fé os dois aí. A gente até quer, na verdade, os bonecos 2. Que a gente vai usar ela pra puxar os bonecos pra cá. Será que eu não vou jogar mais? Acho que sai você dois. Vamos esperar a paz lendária. Véio. Sejuani, velho. Sejuani é broken. Não sei se ainda tô animado com esses Star Guardian, não, velho. Olha o Nunu passeando. Nossa, o Nunu é mascote, né? Já ele é amassado. O que a gente vai querer aqui? Deixa eu pensar. O item defensivo pra Sejuani. É isso aqui ou isso aqui? O que a gente tem de ameaça de dano? Crítico, Morello, crítico, crítico. Tá, vamos pegar isso aqui. Depois a gente pensa no terceiro item de dano. No mais a gente vende um e bota o outro com os itens de dano. Acho que a Deathblade encaixa bem aqui. Às vezes a gente tem dois mascotes, né? Gosto mais do Firecaster. E ela ainda mais pra ser civil. Qual que é o Firecaster da vez? Cara, é isso aqui mesmo, velho. Acabou a nossa comp. Dá-lhe, é só rodar os bonecos 2 agora. Acabou. Inclusive os do banco, tá? Vamos, Zed aí. Se ela conseguir ultar um, já tá bom. Fechou? Puxou, mas não deu tempo dele entrar. Ah, deu sim. Já tentou, mas esse cara aqui dá muito. De trade só dá bom agora se vier um mascote. Só se tentar botar ela de Mecha Prime, né? Aí eu perco Brawler e Defender. Do arriba pra jogar agora. Sete anima, né? A gente vai ter que jogar com os lendários 2. Será que dá bom aqui? Samirinha 2 agora, né? Mas se meu hero seja o Aphelios, não sei se eu quero jogar com ele não. Que merda de Homeless voltar a terceira vez já, pô. Caraca, fomos amassados por esse Ramos, velho. Ele pulou ali na backline e matou todo mundo. Tá, eu consegui salvar muita vida, mas tá faltando força, né? Os caras estão com 4 hackers. Bora, Leoninha 2, venha. Eu acho que eu não precisava colocar... Como ela dá sua mana, não precisava deixar geral aqui. A gente não tem cavalaria, tá ligado?
Dale. Pô, será que a runazinha funciona nela? Eu tô ligado. Vou pegar essa aqui, a runa é melhor. Star Guardian. Nossa, o Close. Ela tinha que ter vindo pra cá, ó, pra ganhar mana, pra puxar cedo. Conseguimos ganhar um tempo aqui. Cara, fechando esses dois bonecos dois, a gente tem... Já tá bom, já estamos no top 2 já. Tá. Eu aceito esse cara nela. Nossa, ele veio pra cá, pra frente. Esse pá deu bom, hein? Deu bom nada, velho. Sumiu com todo mundo ali. A Félix nossa não joga. Até tentou. Temos mais uma vida. Mata gigantes. Pô, tias grava. Ai, tomamos um Fiddle. É Fiddle de um lado e o outro derrola do outro. Mas a gente também pode matar esse Fiddle cedo, né? Esse Fiddle Sticks amassou a gente, velho. Eita, poxa, essa mira jogou nice. Mas não vai dar. Nossa, velho. O Fiddle Sticks é brabo. Braboríssimo! GG, guys, não deu. Mas ainda assim tá nice.